senhores aqui presentes, ouvintes da Rádio Cultura M, telespectadores da TV Câmara, canal 96, que assistem esta sessão ao vivo, muito boa noite. A Câmara Municipal de Araçatuba, em noite de gala, abre suas portas para firmar importante honraria à Fábrica Nestlé Brasil Limitada, unidade de Araçatuba, filha de nosso município há 38 anos. Esta homenagem é com justiça extensiva a seus funcionários, carinhosamente chamados de colaboradores, integrantes da família Nestlé, pois como disse Walt Disney, você pode sonhar, criar, desenhar e construir o lugar mais maravilhoso do mundo, mas é necessário ter pessoas para transformar seu sonho em realidade. Com certeza, aqueles que estão presentes nesta sessão se renderão à trilogia Família, Trabalho e Sucesso. Para presidir esta sessão solene, convidamos o excelentíssimo senhor Carlos Hernandes, vereador e presidente desta Casa de Leis, que virá acompanhado de sua esposa, a senhora Maria Lúcia Sacaon Hernandes. Convidamos as senhoras vereadoras e os senhores vereadores, Antônio Edivaldo Costa Dunga e sua esposa Lena. Clemente Cavazana e sua esposa Ana. Dema Ademar Ferreira Pessoa e sua esposa Maria. Durvalina Gomes da Silva Garcia. Edna Flor. Edival Antônio dos Santos e sua esposa Sônia. Gilberto Mantovani e sua esposa Helena. Mário Mardegan. Tadami Kawata e sua esposa Laurinda. Comissão nomeada pelo senhor presidente Carlos Hernandes, composta pelos vereadores Mário Mardegan, Edna Flor e Ademar Ferreira Pessoa, o Dema, receberá os gerentes e chefes das unidades da fábrica Nestlé Brasil Limitada, homenageada desta noite. Senhor Cláudio Mário de Souza Sarte, gerente da unidade de Araçatuba, e sua esposa Inadirlei Cassaro de Souza Sarte. Luiz Carlos Lucchiari, gerente da unidade de Ibiá, e sua esposa Célia de Pauli Lucchiari. Antônio Carlos de Barros e sua esposa Niceia Maria Trevisan de Barros. Cláudia dos Santos. Edson Roberto Mastriani e sua esposa Lídia Faria Mastriani. Francisco de Paula Marino e sua esposa Ivana Marta dos Santos Marino. Hilton Lacerda Nunes. Jefferson Marsola e sua esposa Isabel Cristina Marsola. João Henrique Silvestre e sua esposa Maria Silvia Baldassari. Luiz Antônio Augusto.
Maurício Forte e sua esposa Dijane Fabiola Forte. Paulo Vendrame e sua esposa Carla Renata Vendrame. Ricardo Brian Heinemann e sua esposa Rihanna Jordão Heinemann. Rogério Amarante e sua esposa Regina Celis Amarante. Neste momento, a comissão nomeada pelo senhor presidente, composta pelos vereadores Antônio Edivaldo Costa Dunga, Ademar Ferreira Pessoa, Dema, Tadami Kawata, receberá as autoridades civis, militares e convidados presentes nesta noite. João Carlos Ferreira, diretor regional da CIESP. Flávio Lamônica, gerente regional. José Alfredo Moraes Ferreira. Antônio Erivaldo Gomes Ascencio, Center Forte. Oswaldo Poleto, Santa Casa Saúde de Araçatuba. Fábio José Blaia Martinez, gerente administrativo do Plano Saúde da Santa Casa. Dr. José Carlos Teixeira, Hospital Benedita Fernandes, e a esposa Yara Maria da Silva Teixeira. Armando da Silva, Solar Bezerra de Menezes. Secretário Municipal de Esporte, Rogério Ferreira Pinto, e sua esposa, Vera. Takashi Kato, vice-presidente da Associação Cultural Nipo Brasileiro de Araçatuba. O excelentíssimo presidente forma outra comissão composta pelos vereadores Tadami Kawata, Durvalina Gomes da Silva Garcia e Clemente Cavazana para receber as autoridades que comporão a mesa de honra desta sessão solene. Excelentíssimo senhor doutor Antônio Barreto dos Santos, vice-prefeito municipal de Araçatuba, neste ato representando o senhor prefeito municipal, doutor Jorge Maluli Neto. Subtenente do Exército, Horácio Batista de Souza, delegado do Serviço Militar. Comissão formada pelos vereadores Antônio Edivaldo Costa Dunga, Clemente Cavazana, Edival Antônio dos Santos, receberá e conduzirá ao plenário desta Casa de Leis o representante da homenageada desta noite, o senhor Fritz Hagmann, diretor técnico da Nestlé Brasil Limitada.
presidente desta Casa de Leis, vereador Carlos Hernandes, nesta sessão solene, faz deferência especial ao autor do projeto, convidando o vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga a ocupar lugar na mesa de honra. Convidamos para adentrar ao plenário a banda regimental do 2º BPMI. Convidamos a todos para que, de pé e com o devido respeito, acompanhemos o hino nacional.
Agradecemos a ilustríssima presença da Banda Musical Regimental do 2º BPMI, que neste momento deixa o plenário. Cadê o presidente? Senhoras e senhores, boa noite. Sob a graça e a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene desta noite para a entrega do diploma de honra ao mérito à Fábrica Nestlé Limitada, extensivo a todos os seus funcionários. Vamos conhecer, através de um documentário produzido pela TV Câmara, um pouco da história da homenageada desta noite. O princípio era o verbo. Arrisco dizer que o primeiro dos verbos foi sonhar. Dos sonhos cresceram os filhos e as cidades. E com elas vieram as grandes realizações do homem. Da roda às ferrovias, muitos esforços se somaram. Cada vez mais, as mudanças geradas pelo avanço científico eram profundas e determinantes. A vida passava depressa e parecia andar sobre trilhos. Nossa história está apenas começando e se passa numa cidade que, ao cair da tarde, sempre escutava o apito do trem. Agora é 1921 e estamos em Araras. Um novo som toma conta do lugar. O apito de uma fábrica também começou a marcar o fim do dia. Esse era um sinal para muitos homens e mulheres retornarem aos seus lares, esperançosos com o novo trabalho. A Companhia Ararense de Leiterias havia sido comprada pela Nestlé. E o leite condensado Moça passou a adoçar o dia a dia dos então 12 mil habitantes da cidade de Araras. A Nestlé, que já estava presente em outras partes do mundo, encontrou no Brasil, e especificamente na cidade de Araras, condições ideais para dar continuidade ao sonho do seu criador, o senhor Henri Nestlé. A expansão acontecia, pois o desejo desse senhor era universal. Estava ligado às crianças do mundo todo. A determinação em acabar com a desnutrição infantil gerou o primeiro produto da Nestlé, a farinha láctea. A história continua em março de 1961, quando começou a construção da 7ª fábrica da Nestlé do Brasil. A cidade escolhida, Araçatuba, a 590 quilômetros da capital de São Paulo. Passados quase 40 anos, hoje a fábrica de Araçatuba emprega 290 pessoas, que são chamadas de colaboradores. Ela trata de colaboradores porque é uma maneira diferenciada de falar sobre o seu empregado. Por quê? Porque aqui na empresa nós temos a liberdade não só de trabalhar, mas também de participar dos negócios da empresa. O grupo é reforçado pela região leiteira, que envolve quase 1.400 produtores de leite e que resulta na fabricação de 8 produtos. O tradicional leite em pó Ninho, o leite em pó Molico, o leite em pó Molico Sabores, o creme de leite tradicional, o creme de leite light, o doce de leite, o leite evaporado ideal e as sobremesas, pudim de leite e de chocolate. A fábrica tem capacidade para receber 1.200.000 litros de leite por dia. A unidade da Nestlé de Araçatuba é a maior produtora de creme de leite do continente americano e é considerada uma das maiores do mundo. A sua importância para Araçatuba se justifica também por outros números. No ano passado, a empresa pagou mais de 20 milhões de reais só de ICMS. Em seu quadro de colaboradores, muitos já estão aposentados, mas continuam desenvolvendo suas atividades como se tivessem acabado de chegar na companhia. E a justificativa é simples. A gente veio para cá
jovem e já está com uma certa idade, tem 34 anos de companhia. Nesse tudo, minha vida hoje. Como se fosse a sua segunda família? Exatamente, a segunda família. A gente sai daqui, vai para cá, da casa vem para cá. Então é a minha segunda família, Nestlé, sem sombra de dúvida. Bom, eu agradeço aos diretores, tudo, a Nestlé, enfim. Isso aqui foi para mim foi uma loteria que eu ganhei, porque o que eu tenho hoje eu devo tudo à Nestlé, então agradeço a Nestlé e os diretores, tudo que me aguentou aí esses anos tudo, né? O senhor Henrique faz questão de ler com orgulho a carta que recebeu da direção da Nestlé quando completou 25 anos de casa. São Paulo, 1 de setembro de 1986. Ao colaborador Henrique Ceriza Neto, Araçatuba. Prezado colaborador, o dia de hoje é muito especial para todos nós, pois marca aniversário de seu ingresso nesta casa, há 25 anos atrás. 25 anos, ninguém pode duvidar, é uma vida. Uma vida que você passou aqui dentro dando melhor de si. 25 anos de duro esforço cotidiano e longos dias de total dedicação, de imenso amor, trabalho bem feito, de divulgar e invulgar senso de responsabilidade, de constante preocupação, de muitas vezes foi você para casa depois do expediente. 25 anos, enfim, é um em que a sua vida foi da empresa e a empresa foi de sua vida. Receba, pois, juntamente com os profundos agradecimentos pela dedicação e as minhas homenagens, assim como toda a diretoria, parabéns. Cordialmente, aqui eu não sei o nome porque está abreviado, Antunes. O que o senhor sentiu quando o senhor recebeu essa correspondência lá em 86? Eu recebi até um frio na barriga, tão contente que eu fiquei, claro. Se não bastasse a importância da Nestlé no contexto industrial, ela ainda se preocupa com o futuro. É por isso que há 2 anos ela mantém o programa Nutrir, que tem o objetivo de prevenir a desnutrição de crianças e adolescentes com idade entre 5 e 14 anos e que estejam em situação socioeconômica desfavorável. O investimento em todo o Brasil, no ano de 2001, foi de R$1 bilhão, incluindo-se a contribuição da empresa e de seus funcionários. Cada real doado pelos colaboradores, a empresa faz uma doação equivalente. Em Araçatuba, cerca de 250 crianças do Senfica Solar Bezerra de Menezes são beneficiadas pelo programa. Através do programa Nutrir, a Nestlé reformou alguns cômodos e o parquinho do Senfica. Todo o material utilizado para fazer os brinquedos foi doado pela indústria. Os funcionários trabalharam nas horas vagas, voluntariamente, para fazer a alegria das crianças. Além disso, a companhia faz doações semanais de alimentos e incentiva a profissionalização por meio de atividades como a horta, que tem a participação de todos os alunos. E o trabalho não para por aí. As crianças e adolescentes também recebem atendimento odontológico. Olha, como parceiros, eles vieram dar um reforço à saúde da família e da criança, na conscientização desses pais, na melhoria da alimentação e convocando os diversos setores da sociedade para a colaboração. A senhora acredita que sem a participação da Nestlé, a situação do Senfica seria mais difícil? Ah, sem dúvida nenhuma. Desde que aqui começaram, né, no aspecto de saúde, em projetos com as mães, no aproveitamento total dos alimentos. Eu acho que isso foi de suma importância. Seria diferente, a criança seria menos saudável realmente porque, pelos exames de sangue, de fezes, e remédio que eles tomaram, alimentação, acompanhamento de peso e medida. A criança só teve a ganhar. Para os colaboradores da indústria Nestlé de Araçatuba, a concessão da homenagem de honra ao mérito representa o reconhecimento de todo o trabalho desenvolvido em prol da comunidade. Bom, no momento que eu fiquei sabendo, eu
Me senti emocionado porque eu também faço parte dessa homenagem. A Nestlé é merecedora dela, como todos o pessoal envolvido dentro da própria companhia. Isso me emocionou também, que faz parte da minha própria vida dentro da companhia Nestlé. Recebi com muita satisfação de ver a empresa para a qual eu trabalho há muitos anos ter o seu reconhecimento perante o município, a comunidade em geral. Não só esse reconhecimento pelos seus produtos, mas também pelo seu trabalho na área social. Olha, a minha mensagem é de gratidão. Que possa Nestlé servir de exemplo para todos os setores industriais e comerciais do município, para que veja a criança como esperança realmente de um mundo melhor. Eu acho que a grande força da companhia e a mensagem que a gente tem de deixar é de crescimento, sempre. E é o que, quando cheguei aqui, e quando tenho certeza a Nestlé chegou, a Araçatuba, sempre se pensou e sempre vai se pensar nisso. Ampliar sempre, crescer sempre, para que o município também, município e região, também colhem os frutos desse crescimento. Então essa é a mensagem que eu acho que sempre nós gostaríamos e gostamos de deixar ao município, à população do município, que nós estamos aqui para crescer cada vez mais e dar o retorno que o município espera. Gostaria também de rapidamente deixar uma mensagem aos nossos colaboradores, para que eles continuem com a mesma dedicação, com o mesmo empenho, com o mesmo envolvimento que sempre tiveram e continuem sendo diferenciados. O pessoal de Araçatuba, o araçatubense da Nestlé é diferenciado com relação, eu penso assim, ao resto dos nossos colaboradores de companhia. E essa é a mensagem que eu deixo a eles. Continuem trabalhando para que sejam sempre diferenciados. Momento, nós convidamos o vereador e autor do projeto, Antônio Edivaldo Costa, Dunga, para que faça a sua saudação em nome do Legislativo Araçatubense. Excelentíssimo senhor vereador Carlos Hernandes, presidente desta Casa de Leis. Excelentíssimo senhor doutor Antônio Barreto dos Santos, vice-prefeito municipal de Araçatuba, nesse ato representando o prefeito municipal. Ilustríssimo senhor Fritz Hagmann, representante da homenageada fábrica Nestlé Brasil Limitada. Subtenente Horácio Batista de Souza, delegado do Serviço Militar. Nobres pares dessa casa, a quem agradeço a presença,
presidente Carlos Hernandes, esposa Lúcia, doutor Clemente Cavazana, esposa, Ademar Ferreira Pessoa, com a esposa, Gilberto Mantovani, esposa, minha dileta amiga, doutora Edna Flor, a quem agradeço a presença e também fez a emenda extensiva aos funcionários, ou seja, aos colaboradores, juntamente com a professora Durvalina Gomes da Silva Garcia, meu caro amigo Tadami Kawata e esposa, Mário Bardegan, Edival Antônio dos Santos e esposa, vereadores que compõem essa egrégia Casa de Leis. Também registro a presença do secretário de Esportes e Turismo, professor Rogério Ferreira Pinto e esposa, doutor José Carlos, presidente do Benedita Fernandes e esposa, Marilene Magres também, permitem seu nome saudar o público feminino aqui presente, delegado de polícia, doutor Paulo Boscaro, permita-me, Cláudio Mário, em seu nome saudar a todos os diretores, funcionários da Nestlé presente nessa nossa homenagem. É com muita satisfação e gratidão que venho a essa tribuna. Primeiro, agradecer a Deus por ter me conduzido já em 3 mandatos a essa Casa de Leis. Depois, aos nobres pares dessa casa, que por unanimidade, os 19 vereadores viram na Nestlé, que cresceu com Araçatuba, que ajudou Araçatuba com, para os senhores terem noção, com mais de 20 milhões de reais ao ano, pagou o ano passado só de ICMS. Então, eu acho que a outorga do diploma de honra ao mérito vem numa hora em que todo mundo fala de crise, em que o país vê as principais indústrias fecharem as portas. E Araçatuba, a Nestlé é gigante. A Nestlé continua vencendo o tempo e as procelas, como já dizia o poeta. Foi no momento, realmente, em que conversava com um funcionário, quando a Edna Flor e a Durvalina fez a emenda extensiva aos funcionários, eu não entendi bem. Mas depois eu notei que a Nestlé não é uma empresa. A Nestlé não usa nem o termo funcionários, e sim colaboradores. E pude ver nos olhos dos seus colaboradores a alegria. Existe homenagem que as palavras não dizem tudo. Porque o clipe mostrado pela TV Câmara, a quem permita-me, em nome do Antônio Lourenço, diretor, e da funcionária secretária do presidente, Leni Aparecida de Oliveira, agradecer a todos os funcionários pela beleza da TV Câmara que inicia, presidente, e muito bem, cerceando de nós, oradores, as palavras, mas mostrando a imagem que diz tudo. São 290 famílias, são mais de 1.400 produtores que sobrevivem da Nestlé. E oxalá continue por muito e muito tempo em Araçatuba. Por que não dizer, senhor Frites, por todo o tempo? Porque, sinceramente, com muito orgulho, que a Nestlé faz parte da vida de Araçatuba. Com muito orgulho que todos nós já vivemos, já nos alimentamos com um produto feito pela Nestlé. E que alegria, nas pragas mais longínquas, ao olhar os rótulos. E lá está impresso o nome de Araçatuba, divulgando em todo o país. Realmente, obrigado,
leva a nossa mensagem a todos os diretores, a todos os setores, a todos os colaboradores da Nestlé. Em nome do Legislativo, em nome do povo de Araçatuba, mais uma vez, muito obrigado. E obrigado por existir em Araçatuba. Depois das palavras do autor do projeto, vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga, nós solicitamos agora ao mestre do cerimonial, hoje o nosso diretor-geral, Antônio Leal e Aleni, para que façam a leitura da honraria concedida à Nestlé do Brasil. Câmara Municipal de Araçatuba, Estado de São Paulo. Diploma de honra ao mérito. A Câmara Municipal de Araçatuba, tendo em vista o Decreto Legislativo número 30, de 19 de novembro de 2001, concede o diploma de honra ao mérito à fábrica Nestlé Brasil Limitada, extensivo a seus funcionários, pelos relevantes serviços prestados ao município e região nos seus 38 anos de existência em Araçatuba. Araçatuba, São Paulo, aos 28 de junho de 2002. Assinam a honraria, vereador José Carlos Sanches Hernandes, presidente, vereador Gilberto Carlos Mantovani, vice-presidente, vereador Antônio Edivaldo Costa, primeiro secretário, vereador Edival Antônio dos Santos, segundo secretário, e ao autor desta homenagem, o vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga. Nós convidamos agora o vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga, autor do projeto, para que faça a entrega do diploma de honra ao mérito ao senhor Fritz Hagmann, que nesse momento representa a homenageada dessa noite, a fábrica Nestlé Brasil Limitada. Nesta sessão solene, abriremos um espaço todo especial para que as pessoas possam dizer o quanto é importante pertencer à família Nestlé. Cada vez que abrimos o livro da vida, encontramos grifados alguns momentos onde somos gratos a alguém. Definimos estes momentos como sendo a simplicidade da suprema virtude, pois foram escritos com caráter e conduta. Enviaram correspondência parabenizando a nossa homenageada, o vereador Sidney Giron, a vereadora Clarice Andorfato, a Unesp, Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, campus de Araçatuba, a Sincoara, Sindicato dos Contabilistas de Araçatuba, Centro das Indústrias
do Estado de São Paulo, CIESP, por meio de seus diretores regionais, senhores João Carlos Ferreira e Flávio Lamônica, fará a entrega de um cartão de prata ao senhor Fritz, representante da homenageada desta noite, a fábrica Nestlé Brasil Limitada. Guardar isso daqui. Isso daqui me atrapalhou. A placa possui os seguintes dizeres: parabéns à fábrica Nestlé Brasil Limitada pelos 38 anos de dinamismo e credibilidade na missão de oferecer produtos alimentícios e serviços de alta qualidade. Desejamos que o espírito empreendedor e a garra dos colaboradores continuem norteando a existência dessa empresa. João Carlos Ferreira, William Donizete de Paula, Anísio Luiz Marques Filho, diretores do Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, CIESP, Regional Araçatuba, Araçatuba, 28 de junho de 2002. Convidamos agora o senhor José Alfredo Moraes Ferreira, representando a empresa Aral Araçatuba Alimentação e Limpeza, para fazer a entrega de um cartão de prata. O cartão possui os seguintes dizeres: Nestlé Brasil Limitada, irmanados no mesmo ideal de servir a comunidade araçatubense, a Aral parabeniza a fábrica da Nestlé pela justa homenagem outorgada pela Câmara Municipal de nossa cidade. Araçatuba, junho de 2002. Aral, Araçatuba, Representações, Alimentação e Limpeza Limitada. Forte, Proteção e Segurança SC Limitada, representada pelo senhor Antônio Erivaldo Gomes Ascencio, também fará a entrega de um cartão de prata à homenageada desta noite. O cartão possui os seguintes dizeres: a Center Forte Segurança e Proteção SC Limitada sente-se honrada em fazer parte dos rolos de fornecedores da Nestlé, empresa que há 38 anos projeta o nome de Araçatuba no cenário nacional. A diretoria. Convidamos o senhor Oswaldo Poleto, neste momento representando a Santa Casa Saúde de Araçatuba, para também prestar sua homenagem com a entrega de um cartão de prata, que possui os seguintes dizeres: a Nestlé Brasil Limitada, nossa homenagem pelos relevantes serviços prestados à comunidade nos 38 anos de existência. A Santa Casa e o Plano Santa Casa Saúde de Araçatuba desejam a você sinceros agradecimentos e o reconhecimento eterno. Fará a entrega de um cartão de prata, o senhor Dr. José Carlos Teixeira, presidente do Conselho Deliberativo do Hospital Benedita Fernandes. O cartão possui os seguintes dizeres: a atuação da Nestlé Brasil na questão social enobrece e engrandece sua existência e certamente é consequência do espírito humanitário e visão solidária dos seus dirigentes. Hospital Benedita Fernandes, Dr. Aparecido Hércules Gimael, Dr. José Carlos Teixeira, presidente do Conselho Deliberativo, Araçatuba, 28 de junho de 2002. A esposa do Dr. Carlos Teixeira,
fará uma homenagem à senhora Inadilei, esposa do senhor Cláudio Sarte, entregando-lhe um arranjo de flores. Continuando com as homenagens, convidamos a adentrar ao plenário o coral do Solar Bezerra de Menezes, que sob o comando da professora Tereza Vilela Proti, apresentará uma peça musical.
O Solar Bezerra de Menezes, através da jovem Flaviane, fará a entrega de um mimo ao representante da nossa homenageada. Convidamos Lena, esposa do vereador Antônio Edivaldo Costa, Dunga, autor do projeto, para fazer a entrega de um arranjo de flores para a senhora Inadilei Cassaro de Souza Sarte, esposa do senhor Cláudio Mário de Souza Sarte, gerente da unidade de Araçatuba. Temos a honra de convidar nesse instante, para render sua homenagem, o excelentíssimo senhor doutor Antônio Barreto dos Santos, vice-prefeito municipal, neste ato representando o senhor prefeito, doutor Jorge Maluri Neto. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, vereador Carlos Hernandes, excelentíssimos senhores vereadores, Gilberto Mantovani, doutor Clemente Cavazzana, Ademar Ferreira Pessoa, professora Durvalina Gomes Garcia, doutora Edna Flor, doutor Edivaldo Antônio dos Santos, Mário Mardigan, doutor Tadami Kawata e autor desta propositura que concede esta honraria a esta empresa internacionalmente reconhecida por todos os brasileiros que residem nesse país, meu querido amigo vereador Antônio Edivaldo Costa, nosso querido Dunga. Quero cumprimentar de uma maneira muito especial, nesse instante, o Dr. Fritz Hagman, que representa todo o corpo da Nestlé, todos os dirigentes da Nestlé, e mais do que isso, os colegas de trabalho da Nestlé. Quero cumprimentar o nosso subtenente, Horácio Batista de Souza, delegado da 5ª Delegacia do Serviço Militar de Araçatuba. Eu queria, nesse instante, senhor presidente, ao cumprimentar as demais autoridades presentes, as senhoras e os senhores que prestigiam esta sessão solene, dizer a Vossa Excelência que das sessões que a Câmara Municipal de Araçatuba realizou em homenagens às mais diferentes e às pessoas, às autoridades,
também as mais diferentes. Esta homenagem, eu diria que ela é histórica para a nossa querida Araçatuba, para a Câmara Municipal de Araçatuba e para o Poder Executivo de Araçatuba. Porque aqui a Câmara, uma feliz iniciativa do vereador Dunga, que recebeu o respaldo e a resposta dos demais 18 vereadores que compõem o Poder Legislativo de Araçatuba. Por unanimidade, entendeu que a Nestlé, que a fábrica Nestlé, não se trata de uma empresa meramente comercial, não somente representativa para Araçatuba e para o nosso país, mas muito além. O seu trabalho, ele é marcante de uma maneira extremamente profunda naquilo que diz respeito ao caráter social. Portanto, doutor Fritz, em nome de sua excelência, o senhor prefeito municipal de Araçatuba, doutor Jorge Maluli Neto, que infelizmente, ou diria felizmente, por motivos alheios à sua vontade, felizmente porque nesse instante ele assina, e mais do que assina, ele outorga a ordem de serviço para uma das obras mais importantes da nossa cidade, que representa dizer a captação de água do rio Tietê, numa extensão de 16 quilômetros aqui para Araçatuba. Não pôde ele aqui comparecer, como era a sua vontade e o seu desejo, para abraçar os dirigentes da Nestlé, abraçar o doutor Fritz e os demais companheiros da Nestlé e dizer de viva voz que ele se orgulha em ter a Nestlé como uma das grandes empresas instalada na nossa cidade e talvez a maior colaboradora do orçamento deste município, que representa dizer, eu repito, em torno de 15% do orçamento de Araçatuba é a presença de Nestlé no Poder Executivo de Araçatuba. Portanto, todos nós araçatubenses, eu tenho a certeza absoluta que ao lado do Poder Executivo se associa de uma maneira bastante marcante e muito reconhecida a homenagem que o Poder Legislativo de Araçatuba presta nesse instante a esta empresa, a esta fábrica que nos orgulha, que orgulha Araçatuba, que orgulha o Estado e que orgulha o país. E a Nestlé, é importante que aqui se diga, ela teve a coragem de dizer que ela continuaria presente em Araçatuba, está presente em Araçatuba, está presente no Estado de São Paulo e não participou da tal da guerra fiscal, aonde outros estados ofereceram condições bem mais propícias para o tal do lucro, mas a Nestlé se prima por um trabalho eminentemente na área do social. E ela continua firme, pagando os 18% de ICMS para o Estado de São Paulo. Mas continua em Araçatuba e continua no nosso Estado, fazendo parte do progresso e do crescimento de Araçatuba e do nosso Estado. Parabéns, doutor Fritz, eu cumprimentá-lo. Eu quero cumprimentar toda a diretoria, todos os dirigentes da Nestlé e todas aquelas pessoas que participam do sucesso e do crescimento da Nestlé. Porque no instante em que a Nestlé cada vez mais cresce, representa dizer, Araçatuba cresce, São Paulo cresce e o Brasil cresce. Parabéns. Lembramos que esta sessão solene está sendo transmitida ao vivo pela Rádio Cultura AM e também pela TV Câmara Canal 96. Colocamos a tribuna à disposição do senhor Fritz Hagmann, diretor técnico,
representando a fábrica Nestlé Brasil Limitada, homenageada desta noite, para que faça uso da palavra. Senhores, senhoras, muito boa noite. Eu estou muito emocionado, porque é para nós essa solenidade é das mais importantes cerimônias de homenagem que a Nestlé recebe numa Câmara Municipal nesse país. Eu sinto que nós estamos em casa aqui. É uma das primeiras casas da Nestlé no Brasil. Ela nos acolheu neste país e essa cidade viu uma das unidades mais importantes da Nestlé crescer. Eu tenho orgulho de dizer que a Nestlé é a filha de Araçatuba. Nosso laço de compromisso com a cidade é recíproco. Os nomes Araçatuba e Nestlé aparecem juntos nos livros das nossas histórias. Desde 1921, a Nestlé demonstra forte crença no futuro desse país, preservando a semente de perseverança do trabalho e da vontade absoluta de progredir em conjunto com a sociedade brasileira. Todas as dificuldades políticas, comerciais e financeiras foram superadas pela forte confiança que nós temos nessa terra e em nossa gente e colaboradores. A fábrica e a cidade de Araçatuba cresceram juntas e irmanadas no conceito de desenvolvimento social e econômico, continua a trilhar caminhos comuns. Senhoras e senhores, agradeço aos vereadores, em especial Antônio Evaldo Costa, o querido Dunga, pela indicação da realização dessa sessão solene de entrega do diploma de honra ao mérito. Também agradeço a presença do vice-prefeito, Sr. Antônio Barreto dos Santos, presidente da Câmara dos Vereadores, o Carlos Hernandes, também o subtenente Raso Batista de Souza, e a minha especial referência também às demais autoridades municipais. E ao gerente da unidade Nestlé de Ibiá, o nosso amigo Luiz Carlos Lucchiari, gerente dessa unidade durante vários anos, que reforça ainda mais o meu sentimento de orgulho e gratidão a esta cidade. Araçatuba e Nestlé constituem exemplos que refutam a retração e o pensamento negativo e rejeitam duramente todas as formas de pessimismo que possam afetar a motivação de viver com dignidade e respeito à cidadania. Em todos os países em que estamos presentes, com nossos negócios fazemos parte integrante da comunidade e colaboramos com projetos de caráter social e cultural. Ao longo da nossa vida, construímos uma relação de fidelidade com nossos consumidores, marcada pela qualidade presente nas mais diversificadas linhas de alimentos que a nossa empresa oferece. Nossa receita baseia-se em criar valor para gerar demanda e conquistar a confiança dos consumidores. Senhoras e senhores, uma história de crescimento contínuo. A Nestlé possui marcas internacionalmente consagradas, presentes em mais de 100 países nos 5 continentes. Nenhuma empresa de alimentos investe tanto em pesquisa de base e é aplicada. Nosso binômio alimentação e nutrição define nossa razão de ser, bem como a missão que norteia nossos negócios, transmitida de geração em geração, a geração.
Nesse sentido, nós também dedicamos especial atenção e contínuo investimento em projetos com focos nas áreas de saúde, cultura, educação, meio ambiente e social, beneficiando milhares de pessoas e contribuindo para a melhoria da qualidade de vida em nossa nação. No que tange diretamente à cidade de Araçatuba, nossa participação na comunidade é longa e registra o carinho de Nestlé com a gente aratubense. De simples doações e complexos investimentos nas instituições da cidade, o gesto sempre se reveste de respeito, de carinho e de gratidão pela acolhida de Araçatuba Nestlé, desde a sua origem em 63 até sua sedimentação ao longo desses 38 anos. Entre as iniciativas sociais da Nestlé, destaco o programa Nutrir, nós vimos o coro das crianças. O programa Nutrir é orientação nutricional voltado às comunidades menos favorecidas. Nas páginas que registram nossos 38 anos, constatamos bons e difíceis momentos. Dos momentos difíceis, sobressaíram-se por oportunidades de crescimento e colaboração com a comunidade. Por isso que, a direito de vocês, posso perceber a energia, a esquerda, o coração, e o centro, o otimismo. E assim posso vislumbrar novos bons momentos, grandes momentos e a capacidade de crescimento em conjunto. Senhores e senhores, é reconfortante estar aqui em Araçatuba, um dos nossos ninhos, olhar o semblante forte e sereno de sua gente, a cidade que na sua paisagem nos acolheu com firmeza e determinação, cooperando decisivamente para o nosso desenvolvimento. Nós, mesmo sendo uma companhia internacional, nós somos brasileiros. Eu sou suíço, mas me sinto brasileiro mesmo, com toda a emoção dessa solenidade e dessas horas com vocês. Finalmente, eu quero agradecer a todos os araçatubenses, nativos ou não, do mais simples ao mais destacado cidadão. Permanecer juntos é a nossa missão, eu confirmo isso mais uma vez, construiremos, sem dúvida, mais um século de progresso. Obrigado em nome do nosso presidente Ivan Fábio Zurita, em nome dos nossos colaboradores, gente. Muito obrigado. Senhor presidente, senhores convidados, por solicitação da empresa homenageada, pedimos licença para abrir mais um espaço no protocolo. O presidente da Nestlé Brasil Limitada, o senhor Ivan Fábio Zurita, na pessoa do gerente da unidade de Araçatuba, o senhor Cláudio Sarti, prestará uma homenagem à Câmara Municipal, entregando uma placa ao vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga, autor do projeto que concedeu a honraria à Nestlé. Eu tenho uma mensagem aqui do senhor Ivan, o nosso presidente. O senhor Ivan não veio, mas enviou essa mensagem que nós reproduzimos em cartão de prata. A ideia é agradecer à Câmara na pessoa do vereador Dunga, autor do projeto. Ficaria muito bonito se ao entregar para o Dunga, você lesse para todos. Mas se preferir, o cerimonial pode fazer a leitura. Como sei que você vai ler, você poderia começar talvez dessa forma.
Faço das palavras do senhor Ivan Zurita a voz de todos os colaboradores da Nestlé, em especial dos colaboradores da fábrica de Araçatuba. Eu vou passar para passar o cerimonial, dar uma lida. Agradeço e passo o cerimonial. São esses... Devido à comoção e à emoção. São esses os dizeres da placa. A Nestlé sabe que não há fronteiras que separam a empresa das comunidades que recebem nossas fábricas. Para nós, estar presente no dia a dia de um país significa investir em negócios, gerar empregos e fabricar produtos de qualidade, mas também significa contribuir de forma concreta e responsável para a integração e o desenvolvimento social. Assim se caracteriza nossa relação com a cidade de Araçatuba e toda a sua gente ao longo desses 38 anos de convívio profícuo com esta cidade e 81 anos no Brasil. Este reconhecimento tem um importante significado para Nestlé e, em nome de todos os funcionários, parabenizo e agradeço a todas as autoridades desta cidade responsáveis pela homenagem. Com certeza, Araçatuba ocupa um lugar muito especial em nossos corações. Muito obrigado. Assina Ivan Fábio Zurita, presidente da Nestlé Brasil Limitada. Nada mais havendo, encerramos a presente sessão, que foi realizada sob a graça e a proteção de Deus. Os nossos agradecimentos aos vereadores presentes, vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga, autor da homenagem, a esposa Lena, vereador Clemente Cavazana, a esposa Ana, vereador Dema, Ademar Ferreira Pessoa, a esposa Maria, a vereadora Duvalina Gomes da Silva Garcia, vereadora Edna Flor, vereador Edivaldo Antônio dos Santos e a esposa Sônia Maria, vereador Gilberto Mantovani e a esposa Helena, vereador Mário Mategan e a esposa Maria Aparecida e o vereador Tadami Kawata e a esposa Laurinda. Agradecemos também às autoridades, ao subtenente Horácio Batista de Souza, delegado do Serviço Militar. Agradecemos ao nosso querido vice-prefeito, o doutor Antônio Barreto dos Santos, que representou esta noite aqui, o prefeito Jorge Manuel Neto, ao senhor Fritz Hagmann, representante da homenageada, a fábrica Nestlé Brasil Limitada, a todo o público presente, o comando do 2º BPMI, Coronel Alfonso Ferrante Bruno, pelos préstimos da banda musical regimental, sob a regência do subtenente Albano. Agradecemos também aos funcionários desta Casa de Leis, ao público presente, em especial aos diretores e funcionários da Nestlé, homenageados hoje com muito mérito nesta noite. Nosso melhor muito obrigado a todos. Agradecemos aos ouvintes da Rádio Cultura AM, que estiveram também ouvindo essa sessão, à TV Câmara Canal 96, que transmitiu ao vivo esta sessão solene de hoje. Nosso melhor muito obrigado a todos. Foi realmente muito bom presidir esta sessão, só pode ter certeza dessa homenagem bonita que o Dunga e todos os demais vereadores proporcionaram hoje à Nestlé, com muita honra. A gente diz isso porque é uma empresa que leva o nome de Araçatuba não só para todo o país, mas fora dele também. Isso muito nos honra, tenha certeza disso, senhor presidente. Obrigado a todos e boa noite.